gente, nós estamos no Salão Diamante aqui do Mendes Plaza Hotel, onde aconteceu mais uma palestra da sua rodada de palestras aqui do Rotary Clube de Santos. Hoje convidado foi o Jaime Garfinkel, uma palestra brilhante, inspiradora. Olha só, o presidente do Rotary Clube de Santos, Heitor Emiliano Lopes de Moraes, Marcelo Marçaioli, diretor de programa, responsável por esse ciclo, né? Podemos dizer assim, de palestras sensacionais que trouxeram muito conteúdo para os integrantes do clube. Exatamente, a ideia nossa é essa, é fazer com que os companheiros participem, trazendo conteúdo para o clube e fazer com que o sócio venha ao almoço e tenha a condição de apreciar os palestrantes e os temas mais variados. Isso é possível graças ao nosso diretor de programa, que está aqui ao meu lado, Marcelo Valejo Massaioli, o mentor de todas essas palestras que vem fazendo bastante sucesso aqui no nosso clube. Exatamente. E hoje nós tivemos em torno de 200 pessoas, né, entre companheiros e corretores de seguros convidados, né, que não poderiam perder essa oportunidade de conhecer um pouquinho mais a história desse grande empreendedor. Jaime Garfinkel é uma figura emblemática no mundo empresarial brasileiro. Ele está ranqueado entre os maiores empresários da Forbes. É um sonho antigo do nosso clube. Eu há muito tempo já vinha falando com o Beto Montoro. O Beto Montoro é companheiro do Rotary Clube de Santos, é a pessoa que melhor personifica o mercado de seguros na nossa região, e o Beto se comprometeu 6 meses antes a tentar trazer o Jaime. Ele conseguiu. E o Jaime é uma pessoa muito serena, muito simples e muito, que tem um conteúdo muito rico para oferecer na sua história de vida. E hoje foi o que a gente pôde perceber. As palestras, João, elas têm que ser úteis para os nossos companheiros, elas têm que motivar o companheiro a vir ao clube e, mais do que tudo, a gente debater um pouco de assuntos importantes para a nossa comunidade e para esses empresários que têm um tempo tão exíguo, uma vida tão atribulada e doam um pouco do seu tempo para estar aqui todas as semanas nesses almoços. Depois o microfone é aberto aí para perguntas também, o pessoal interage. É uma troca muito boa, é muito produtivo mesmo. Na última semana tivemos o Christian Barbosa também, que foi num momento excelente, né, ele falar sobre a sua área de atuação. Ele é um consultor, palestrante, escritor, falou muito bem também. E isso é Rotary, além de fazer o companheirismo, trazer conteúdo para o sócio do clube, também as ações sociais, os projetos que são muitos, Casa da Esperança. Hoje houve uma troca aqui de convite, o próprio Barroso convidou o Jaime para conhecer a Casa da Esperança e o Jaime também convidou o Barroso para conhecer o projeto ali na comunidade de Paraisópolis. É importante pensar no outro. Exatamente. Inclusive, João, hoje tivemos uma presença de mais de 100 convidados não rotarianos. E é uma forma da gente mostrar o nosso trabalho aqui perante a sociedade que não participa de forma direta aqui da nossa instituição. Então, foi um almoço bem produtivo. E olha, antes da palestra do convidado, né, é falado aqui sobre os projetos, os recados, próximos eventos, prestações de contas, homenagens, novos companheiros que integram ao clube. Realmente é muito dinâmico, é muito bom mesmo arrumar um tempinho, né? Nem sempre todos os sócios conseguem na quarta-feira na hora do almoço estar aqui, mas sempre que possível eles estão presentes em massa, né? E teremos aí próximos eventos. Teremos uma homenagem na próxima semana. Uma homenagem muito bonita, o Prêmio do Mérito Profissional ao empresário Elber Alves Justo, presidente da MSC, no dia 13 de abril. Já convidando aqui toda a comunidade portuária empresarial a comparecer no nosso almoço. Teremos no dia 27 de abril, à noite, a Macarronada da Esperança, para arrecadar fundos para a Casa da Esperança, lá no Buffet Mário. Também temos convites à venda aí na nossa sede. E temos aí no começo de maio, um dos organizadores dos Jogos Olímpicos do Rio de Janeiro vai estar presente no nosso clube também, para uma palestra, bem no início de maio. Que legal. E também o lançamento da campanha. Isso, no dia 20 nós teremos o lançamento da campanha Pratique a Cortesia, que é um projeto também do Rotary Clube de Santos, que abrange aí, que penetra aí na região da Baixada Santista inteira. Exatamente. Olha, e o Jaime Garfinkel recebeu como presente, né, além do certificado, um livro do nosso querido Paulo Viriato Correa da Costa, que foi presidente RI, né, Rotary Internacional, que saiu desse clube também. Enfim, olha, um almoço muito produtivo, foi ótimo participar da palestra do Jaime, sensacional, realmente uma pessoa inspiradora e teve muito o que passar para as pessoas aqui presentes. Parabéns!
Bom, gente, agora estou aqui com o Jaime Brasil Garfinkel, diretor do Conselho da Porto Seguro. Parabéns aí pela sua história, por compartilhar conosco um pouquinho desse sucesso empresarial, né? Um sucesso de empreendedorismo. É muito bom ouvi-lo, né? E você acaba sendo inspiração para as pessoas que estão aqui presentes e contou sua história desde o início, né? Desde o seu pai, que nem tudo foi um mar de rosas, tiveram dificuldades e hoje, graças a Deus, a empresa está consolidada, um complexo maravilhoso em Campos Elíseos, São Paulo. Parabéns. Ah, muito obrigado. O que eu tento, quando venho falar para um público destes, né, que é muito elitizado, o que eu posso contribuir é com o meu exemplo, uma história de vida. O que eu fiz pode servir de exemplo, aí eu conto a história. E talvez alguma dessas coisas seja útil para alguém, né? Eu tenho tentado, como brasileiro, eu falei isso, né? Eu acho que nós temos que nos envolver. E os empresários têm que fazer algum esforço, porque eu acho que a sociedade não pode ser entregue só ao sistema político. Nós temos que mostrar com que nós podemos contribuir. Eu acho que empresários e trabalhadores, que são quem faz, no fundo, né? Todos somos que fazemos as coisas acontecerem, temos obrigação e a oportunidade agora de ser o poder moderador, de dizer, olha, existem soluções. E as soluções surgem conversando. Né? Então eu acho que o meu estímulo é que a gente sensibilize as pessoas, sensibilize os empresários, sensibilize os trabalhadores, que o problema é de todos nós, não é de uma classe ou de outra. Exatamente. Jaime, você falou durante a conversa, brincou que a Porto Seguro, na verdade, é uma empresa de serviços que vende seguro, né? Começou, na verdade, vendendo seguro de automóveis, né? Foi abrindo o seu leque, agregando serviços, né? Além disso tudo, né? Agregar no complexo toda a parte cultural hoje com um teatro de ponta fazendo parte do complexo, um centro cultural também, né? Com obras de arte, investindo na arte e na cultura. Acho que esse é o caminho. Eu acho, sempre foi, e a gente estimula que isso seja feito em São Paulo. Nós temos lá naquele complexo 10 mil pessoas trabalhando, então só a nossa população já movimenta aquilo, mas nas sucursais também, a gente quer estimular sempre que companhia local, não é? Então aqui em Santos, ela é importante aqui em Santos, se o dia que pudermos ter lá a mesma complexidade que temos em São Paulo, e os mesmos projetos, tanto culturais como também sociais, para que o funcionário seja tão participante em São Paulo quanto seja em Santos ou no Rio Grande do Norte. Então, porque eu defendo isso, queria aproveitar esse momento. Eu acho que a empresa moderna é aquela que tem que dar, que pensa em dar autonomia e felicidade, oportunidade de felicidade para o seu cliente e para o seu companheiro funcionário. E aí resulta em resultado. Né? Então, e para você fazer isso, tem que abrir horizontes. E os horizontes não são apenas só no trabalho, são um problema, realização social, realização cultural, realização em todos os âmbitos, de forma que o funcionário viva a vida intensamente dentro do trabalho. A Porto Seguro, sucursal Litoral Paulista, também é um case, né, de sucesso. Né? Hoje nós temos aí um prédio onde circulam centenas de profissionais e clientes, né? Que foi um sonho, né, do Montoro muito tempo atrás, juntamente com vocês, e foi realizado e também consolidado, né, servindo de espelho para outras empresas. Eu sempre digo que o prédio não é a companhia. Quando a gente vai embora para casa de noite, fomos embora, a Porto Seguro foi embora. O que é a companhia, ela é simbolizada por um edifício, mas é a força das pessoas, a união daquelas pessoas que habitam naquela casa é que é a força da empresa, de qualquer empresa. Então é esse lado humano, né? Nós temos uma frase que quer dizer, não existe o edifício, existem as almas humanas que habitam nele, né? Então é essa força que eu acho que é o modelo da empresa melhor, na minha concepção.
Legal. Bom, e o Montoro aqui representa muito bem a Porto Seguro, você está de parabéns, conseguiu absorver toda essa filosofia da Porto e passar para seus colaboradores. Não, ele não apenas absorveu, como ele foi modelo para muitas coisas que a gente faz. A Santos sempre foi meio que a nossa praça de experimentação, graças ao entusiasmo do Montoro, né, o pioneirismo que ele tem dentro dele. Então, o Santos sempre foi exemplo para o resto, né, de iniciativas que ele toma. E é o que eu comentei quando estava falando aqui, eu disse, esse companheirismo, essa amizade que a gente construiu em 30 anos, ela é boa porque um contribui com o outro, né? É uma troca constante. Exatamente. Olha, para finalizar, ele também é vice-presidente, né, da Confederação Nacional de Empresas de Seguros também, e também faz um trabalho social muito importante. Eu fiquei impressionado, muito bem estruturado, né? Ali na comunidade de Paraisópolis, que é a Associação Crescer Sempre. Lindo, né? Que é dar formação e oportunidade para esses jovens, adultos também, né? Acho que todo empresário tem que retribuir de alguma forma para a comunidade, para a sociedade. Eu acho que é necessário. No Brasil, nós precisamos fazer a nossa parte. Como eu falei, não apenas até hoje na área social, mas também tentando ajudar a se resolver os problemas econômicos do país. Só José Roberto Montoro, diretor estatutário da Porto Seguro, compôs a mesa também, né, onde o Jaime Garfinkel foi o convidado de honra, palestrou para esse grande público de rotarianos e de corretores de seguro. E durante sua fala, ele mencionou várias vezes o Montoro, porque você faz parte da história Porto Seguro, né? Afinal de contas, tantos anos, né, de parceria, de trabalho, de companheirismo. E linda história, maravilhosa. Que privilégio ter feito parte dessa história. Ah, João, não tenha dúvida. Um almoço hoje prestigiado aqui por mais de 100 corretores, mais de 100 rotarianos, né? Então, eu considero um dia assim muito bom para nós, para esse relacionamento com esse grupo de pessoas que estão envolvidas no nosso dia a dia, né? O Jaime é um caso à parte na minha vida, né? Eu ainda brinquei na abertura, né? Dizendo que eu tenho já 33 anos de convivência com o Jaime, né? A minha vida profissional com ele e com a Porto Seguro é uma coisa assim de nós crescemos juntos, a empresa cresceu junto, né? E eu sempre admirei muito o Jaime, né? O Jaime, para mim, eu acho que todo mundo na vida tem que ter um líder, né? Sim. Eu tenho nesse mercado de segurador, não só como profissional, mas como amigo, né? Uma pessoa que soube conduzir o lado familiar, o lado profissional, o lado junto aos seus funcionários, né? Porque você hoje é uma empresa, que nós estamos possivelmente aí com mais de 13 mil funcionários, mais de 13 mil prestadores de serviços, mais de 20 mil corretores cadastrados na nossa empresa, sendo 12 mil corretores operantes que estão no dia a dia com muita produção, isso pensando no Brasil, né? E o Jaime como líder, sempre muito próximo de todas as pessoas que estão em torno de todos os nossos negócios. Então, para mim foi muito gratificante aceitar esse convite do Rotary e trazer o Jaime aqui para fazer essa palestra brilhante para todos nós, né? Outra coisa importantíssima, né? A participação da Porto Seguro em Rotary. Hoje 5% do produto alto, é isso? Isso. A Porto, Azul e Itaú, das três marcas, né? 5% é revertido para o Fundação Rotária. Isso, é. Ou seja, já arrecadaram mais de $500 mil, é isso? Ao longo desses 5 anos praticamente que existe esse seguro? Isso. E poderia e certamente será esse número maior, porque ainda tem muitos rotarianos que deixam passar despercebido esse benefício. É. Mas pelo alerta que o Lelis hoje deu aqui, eu tenho a impressão de que pelo menos esse clube, que é um clube que sempre esteve muito à frente dos demais clubes, né? Vai abraçar ainda mais o entendimento dessa causa aí, né? O Jaime também preside uma associação na comunidade de Paraisópolis, que faz um trabalho educacional também muito importante. Ele só serve para nos inspirar. Isso aí, ele serve para nos inspirar e eu acho que ele deixou esse recado hoje.
Então, precisamos aqui agradecer essa iniciativa do Marçaioli, que falou comigo para que o Jaime retornasse ao clube, que ele já esteve aqui há muito tempo atrás, né? E ao Heitor, que abraçou aqui e nos recebeu muito bem. Hoje o Rogério Freeman está aqui por dois motivos, como sócio-proprietário da Janco Corretora de Seguros e também como diretor regional do Sincor São Paulo. Olha, que privilégio, né? Você já teve outras oportunidades, mas poder ouvir um pouquinho da história, né, de empreendedorismo do Jaime Garfinkel e dessa empresa Porto Seguro, realmente inspiradora. Sem dúvida, João. É uma oportunidade fantástica a gente mais uma vez encontrar o Jaime aqui, nesse evento do Rotary, essa instituição admirável, né? Então, em nome dos corretores de seguros de Santos e região, quero agradecer o convite e compartilhar com os senhores a honra, né, de ouvir um pouquinho da história da Porto Seguro e do Jaime, que realmente, acho que a palavra é inspiradora. Exatamente. Bom, você como diretor do Sincor, diretor regional, a relação que você tem com a seguradora Porto Seguro é muito boa, ou seja, o importante, o Sincor tem a função, né, de lutar pelos direitos, né, dos corretores, mas é importante que haja um entendimento e bom relacionamento com as seguradoras. E no caso, a Porto Seguro é um excelente diálogo. Sem dúvida. A Porto Seguro, aliás, a proposta da tua pergunta para esse ano de 2016, renovou o seu contrato de apoio e parceria ao projeto do Sincor São Paulo 2016. Estará presente como participante com destaque no CONEC, que é o maior congresso de corretores de seguros do mundo, que acontece agora em outubro no IMB. Então, a relação da Porto com os corretores é uma relação excelente, muito produtiva. Aliás, no nosso entendimento, somos atores de um mesmo cenário. Então, sempre o objetivo é buscar convergência para que, no final, o consumidor possa sair ganhando e o mercado se desenvolva como um todo. Como o Jaime estava falando do privilégio que é trabalhar com seguros, né? Que, infelizmente, aí nesse cenário de crise, de aumento dos riscos patrimoniais, acaba que a sociedade acaba até atraindo mais para blindar o seu patrimônio, né? E a gente, graças a Deus, vem mantendo não só a estabilidade, né, como tem até crescido acima do PIB, acima das expectativas. E eu acho que isso é muito bom para o nosso mercado, para os profissionais que atuam, e bom para a sociedade também, porque afinal, aquela pessoa que blinda o seu patrimônio, blinda a sua vida, tem uma garantia para manter aquilo que ele construiu com tanto trabalho, está protegido, é muito importante. Só complementar para dizer que falar para você sempre é uma alegria, um prestígio. Obrigado. Muito obrigado mais uma vez e parabéns pelo teu programa, que aliás eu sou telespectador assíduo. Obrigado, Jair. Foi uma grande honra. Obrigado. Obrigado. Happy days are here, just having you near makes my heart.